Muito bem, Henk. Que história é essa de novo Mecha? A gente ouviu boatos sobre um droide sinistro experimental. Minha equipe acabou de encontrar a instalação onde estão sendo produzidos. O processo ainda está no início. Então achamos que vocês podiam interceptar os planos antes dessas coisas entrarem em produção. Manda as coordenadas. Pronto, Elástica. Pode crer. Bora pegar uns diagramas. Meu pessoal está esperando no ponto de encontro, mas temos uma nova situação. Isso nunca é bom. Eles viram cães de guarda na área prendendo inumanos. Eu sei que não foi para isso que viemos aqui, mas os diagramas podem esperar. Nem se discute. Vamos encontrar com seu pessoal no solo. Vê se consegue uma pista desses inumanos pra gente. Trabalhando nisso agora. Os cães de guarda estão ficando mais poderosos, né? Parece que estão em todo lugar. Ninguém está tentando impedir esses caras. Tirando a gente, o que não é pouca coisa. Então, eu acho que a gente tem uma chance. Total. Aí estão eles, a equipe do PIN. Acho que isso não é uma fogueira. A AIM chegou. Derrotaremos todos eles. Há um depósito da SHIELD perto daí. Estamos seguros com isso. Eita, tá tudo pegando fogo? Era pra tudo tá pegando fogo mesmo? Eu acho que não. Tá, só confirmando. Parece que há um antigo depósito da SHIELD perto desse lugar. Ah, isso pertence aos nossos aliados.